Bem, pessoal, já fiz a troca do diodo aqui. Botei esses dois diodos, né? E vou soldar agora aqui os MJ que eu já tirei. Vou soldar. E você não desculpando aí. Eu tô um pouco... Eu tô sem meu material para gravar, né? É só uma palhinha para vocês saberem, né? Eu vou soldar aqui. No meu caso, com a questão de valorize essa diversidade, seja capaz de visualizar uma transformação de mundo, por exemplo, com relação com a natureza, né? E os povos indígenas estão aí para ensinar a gente isso. Neste contexto de crise, foi isso como eu me senti, né? No momento de uma crise excepcional. Fazendo a soldagem. Esse som aqui é da igreja. A minha vizinha que me pediu para dar uma olhada. Ele tinha parado e estava fazendo um chiado, né? Eu trouxe ele para eu tentar arrumar. Vou ter que dar uma... Pera aí. Às vezes é uma parada boba, mas às vezes dá um trabalho. Oi, gente, começa agora uma edição especial do Boletim Ciência. Hoje vamos conversar sobre Astrominas, empoderamento para meninas através da ciência. Vamos conhecer o projeto que motiva e incentiva estudantes de 14 a 17 anos a mergulhar no universo. Vamos destacar os avanços e desafios da iniciativa que vai além do estímulo à carreira científica e apresentar novas oportunidades em áreas do conhecimento ainda com pouca... Para você fazer uma soldagem, excepcionalmente hoje, não teremos tem que ter um equipamento. da nossa audiência, mas você sempre pode participar sugerindo temas para a gente debater aqui. Mande sugestões pelas nossas redes sociais. Criado em 2019, o projeto Astrominas é idealizado por mulheres do Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciência. Dá uma conferida. Sempre é bom vocês dar uma conferida antes, né? Pronto. Já troquei os diodos, já troquei transistor, que estava ruim. E agora ficou assim. Transistor, o diodo novo, né? E vamos botar para funcionar. Tá? Gostou do vídeo? Dá aquele like aí. Você que não é inscrito, dá essa moral pro amigo aí, com todo respeito. Valeu?